bola com o Leozinho. Tentando fechar a porta, chega o Campo Mourão. Lateral para a equipe do Campo Mourão. Entrada, vem para a batida o Tomate. Esse é o Fiuza. Essa é a primeira vitória da equipe moronense. Digamos assim, ainda falta 14 segundos, né? Por mais dinâmico que seja o gol!